E daí eu entrei no estúdio e ele me pediu pra fazer o mais linear que eu conseguisse, sem interpretação. Nenhuma. É como se você estivesse lendo o quadrinho. Então tá bom. Vamos lá, Capitão Doc. Não. Vamos lá, Capitão Adoc. E aí, cara, a gente chegou mais perto disso e esse Tintim da Nirvana, né, a série, ela tem essa característica que eu acho muito interessante. O Tintim, ele fala tudo muito linear. Uhum. Ele tenta não interpretar. Ele fala, Capitão, vamos não sei o quê, parari, parari. Oi, Capitão. Puxa, nada como um passeio respirando o ar do campo.